aqui. Conta aí com você, que nós é pra vocês aí. Fala aí o que nós é pra vocês, se gosta de nós. Não, eu. Se alguém Assim, mexer com nós aqui, não, fala aí. Mas vocês são uns caras que. Vocês são uns caras. Eu tiro o chapéu pra vocês, ó. Vocês são uns caras bacanas. Deixa eu perguntar uma coisa. Esses vídeos que nós fazemos aqui não é legal, não é bom? É bom demais. Não é só alegria. É só alegria. Todo mundo gosta, né? Todo mundo gosta. O povo dançando, Aí, né, curtindo, né? Ó, eu digo, né, cara? Fala aí. A mulher dos controles disse que é a prima de vocês, né, cara? Irmã, minha irmã. É tua irmã, né? É, Aí, filha né? deles, é. Mas isso aqui aí, sabe, aí, aos outros, por isso, ó, seja bem-vindo, cara. Mas vou marcar. Mas eu entro em contato com vocês lá, naquele lá. Você sabe, né? Ó, vocês são uns caras bacanas demais, vocês são um cara bacana, cara. Tira o chapéu. Rapaz, Tira o chapéu. não aprendeu nenhum, não? Tu tira o chapéu? A linguagem de vocês? Eu aprendi um pouco. Um pouquinho Como é só. que é? Tirame, catu. Como é que tiramos? Tirame é farinha. Arói. Arói. Arroz, arroz. Viu? Rapaz, Só. e o papaizão aqui, não aprendeu? Não, vai. Entendeu não? Só arói tirando e... Não, eu gosto de Catu, coisar, sabe? né, que é, né? Né? E é água. Água, né? É. E. É só algumas O coisas. meu antes que fala pra ir embora. Piripiri. Pirrip. Perrigue? Pirrip é o quê? Olha. Não, aí, Ela só sabe? não para. Rapaz, aí rapaz, aí. O papai de vocês, né? Eu perguntei, não foi? Não, o papai de vocês ali, aí, sabe? Não foi o que eu disse? Não, era o. Rapaz, foi ele.